You are in the natural world now. Your elemental powers come from this lush green world. To begin your training, we must go back to the basics. The power is inside you. Ah! Why do that? Unexpected. Surprised? Good. You must always be vigilant. Jay, Kai, Zane. Keep watch here for Garmadon. Yeah, sure. Us three can take Garmadon in a fight. Can't we? Not at all. Oh, great. Do not fight him. Just keep watch. Come and find us if you see anything. Ah, okay. Yes. I'll take the first shift then. Very good. But first, some Zane time. You wore glasses. Hurry, ninjas. Garmadon will be hot on our trail, and our journey ahead will be difficult. Yeah, I kind of figured that out, this being called the Uncrossable Jungle. We could go around. Less talking, more walking. Is this gate to keep us out, or to keep something in? My staff can be put to good use here. Okay.
Where do you think that monkey's going? Wow. I haven't seen this much green since I looked in Lloyd's wardrobe. Lloyd, these vines require cutting. Okay, this looks pretty much uncrossable. Ninjago City. Might be the last we see of it for a while. Often, the fastest way back is to go forward, Nia. Intruders in our jungle. Get them! But what about our barbecue? I'll barbecue you in a minute! Snakes! Dangerous enemy. But kinda assumed that when they started charging at us with weapons. To be fair, we did interrupt their barbecue. Figure out a way across that moat. Many hands make light work. Oh, it's that adorable monkey again. What are you up to now, little guy? What's that? The way forward. But to gain access, you must harness the power of Spinjitzu. Create the tornado, then unleash it. For Spinjitzu, one must have patience, power, and precision. Nia. The end of your spear is a very good tip, is it not? Or he is angry at us and leading us into danger. Only one way to find out. Yeah, but how do we follow him? Thank you.
Welcome to the jungle. It's not all fun and games. Really, Master Wu? Really? And I'm telling you, ninjas don't exist. But the others, they... The others? You don't listen to those snakes, do you? Ninjas! They do exist. To be rewarded, you must reach new heights. Now is your chance to prove yourself and become. How am I meant to get through there? You must look within yourself, Cole. Okay, but I think I'd remember if I was carrying a pneumatic drill. No! I mean, look within your being. You have come far, Cole. Find your inner balance. Find your spinjitzu. Yeah! I think I found it! Thank you.
close to them. Natural. Mm-hmm. Eu acho que agora estás-me a ouvir. Eu tenho o microfone ligado. Spooky. Think this is where those snakes live? If it is, then I don't think much of their home decor. I think they heard you, Cole. I think you should smash that, Cole. Espera, para opções, opções, ok. Só fazendo assim. Often it is wise to pause, meditate. But other times, it is best to get all smashy, smashy, hit something. Thank you.
Hurry! The ultimate weapon won't find itself! Teste 1, 2. Nossa, agora já ouvi qualquer coisa. Alô? Tá aí? Hasn't been used in a while. Good. That means Garmadon hasn't got ahead of us. Ah! A new path appears. Do jogo eu já baixei um bocadinho o som do jogo, mas posso abaixar mais um pouco. Deixa eu ver. Bom, mas agora já ouvi os finais. Não tem nada a passar. Ah, tá, grava e depois logo vês. Isso é bem estranho. Ó, tenho que pôr aqui água. Como é que eu não tenho que ver? Pergunta qualquer coisa, olha que essa. Agora falso mesmo aleatória. Eu acho que sim. Ah, não. Toma. Sério? Como é que estava? Estava esquecido. Ah, era aqui. Séries o quê? O que é que tu queres de séries? Não entendi essa. Como é que ele quer que vá? Agora até eu fiquei confuso. Olha, vou esquecer aqui. Não vou apanhar. Vai andar? Dá para onde? Parece. Não estou a perceber.
chega aqui já não sei pra onde é que eu acho que ele quer ela. Ai. Vou partir pedra. Olha, peraí, onde é que ele pode? Olha cá, não fuja. Não sei, talvez não haja nada, não tenho feito. Arr. Talvez uma horinha, portanto já está meia hora. E eu aqui sem saber o que fazer agora. E lá. É, lá vai explorar isto assim. É, espetáculo. Good job, we're ninjas. Você é um ninja, olha para isto. Só para aqui. Não cai. Já andaste até aqui, agora que vês aqui. Olha. E agora? Eu mal te ouço, mas gosto muito. Ok. Olha, até aqui comprei a distância de segurança. Meu bem, meu menino. There's no escape from our jungle. Ah, the path disappears. 2 a 2 como assim? Posso, mas isso depois tira a piada. Pá, pelo menos aqui no 2. Desculpa. Daqui a pouco tem é de levantar o volume da televisão. Ai. Ora, e agora? Jitsu, may a game age here. Se não dá. Então, e agora? Me liga a ficha. Que é uma catalha. Ok. Mas eu tenho aqui algum truque para fazer. Okay.
melhor esperar. Mas não havia nada melhor. We destroyed the bridge. Garmadon won't be able to follow. Lloyd, what is it with you and bridges? Just leave them alone. What? Olha, então não sei. Ora, quem é assim, onde é que posso ir mais? Fala para quê? Sobre o quê? É, vou jogar. Que nem para o gasto não dá ação nenhuma. Ora. Ok. Tem que ir para ali. Ah, ok. Aqui dá para descer. Aqui não há nada. Esta pedra vai destruir. Cogumelo. Será que isto faz alguma coisa? Se fosse o Mario. Ok, mas está melhor. Ligeiramente até não tem quase som nenhum do jogo. Se calhar eu também podia estar a falar baixo. Acho eu, não sei. Estou a falar normal. Só está o microfone também não é grande coisa. Isto são os fones que vêm com o comando. Quem tá aqui? Pô, não aqui para partir isso. Ai, raspa. Pois isto está para descer, agora não vai se descer. Olha umas perninhas grandes. Ah, está tudo no chão. Okay.
O que tu fizeste por mim? Deixa eu buscar os sonhos, é isso? Até parece uma coisa. Mano. Agora é que apareceu o bicho. Ah, uma cartinha. Vai ali. Quem vem? Skylar. Não sei quem faz. Eu estou a falar normal. Também não posso falar muito alto. Ué, é uma música. Não é música, é o... Estou ouvindo música. As notas de música. E agora? Qual é que é para aqui? O com azul. Deve ser este. Não, estou com 10. Não, não, este também não pode ser. Só sei. Estou na sala com ele. Tivesse que. Ah, então, como não está a fazer barulho, não está a receber reclamações. E isto aqui, os comentários, eu sei qual é o emoji, acho eu. É aquele com as mãos assim, de lado, né? Tipo... Não consigo identificar. Mas acho que é qual é. Nem o tablet, nem o PlayStation dá os emojis. Queria fazer fácil para mim, não. Fácil com lápis e caneta. A escrever. Ah, ok. Será que era aqueles com uma mão em cada lado? Ah! O que é que eu vou fazer agora? Ah, é por aí? Não consegui abrir aqui. Ah, são vocês. Fogo, vocês precisam assim. Esse já apareceu. O que é que foi? Não é esse. É o outro. Em vez de ser a mão na testa, é as duas mãos assim de lado. Ai. Que esse aparece. Se eu tivesse rico. Oh, é outra vez. E agora? Como é que é subir ali para aquele lado? Ah, pronto. Ah, afinal a PlayStation deteta, mas depois mete o símbolo do género ao lado. Já nem eu sei onde é que está, onde é que se vai para ali para cima. E eu gostava de ir ali para cima. Será que isto está aqui de alguma maneira? Não. Olha. Tenho que ver depois. Não é que ninguém para lutar. Mas como estamos ao assinar, é isso? O que é isto? Uma porta. Com X fogo. Já aquela cena da água também não soube de fazer. Está aqui muita coisa no jogo que eu não estou conseguindo. Oh oh. Tem que ver com isto. Ah, tem que ir lá para baixo? Sério? Aí lá subiu. Oh, o coração. Mas eu não estou aqui no tempo. Olha, vai lançar mesmo? Não, não é que eles já estão. Já devem estar aqui, não
Faltam para assim de repente para me assustar. Olha, vou faltar aqui. Meus coleguinhas. Pois, como é que ele está? Não vou, não é? Pois, que remédio. Então, é este que eu quero. Este também não. Este não vai ser este. Não, não vale a pena. O outro, exatamente. But see, as I'm around now, hit those targets! Ah, the potions. Okay. Olha lá, ainda falas, só estás a ver? Achas isso bem? Oh, não disse uma pista. E agora? Agora tens de pôr-te aqui em cima. Com cuidado. Exatamente. Pô, nem se outra cena que eu não consigo. Ai, a minha vida. Como é que eu faço isto agora? Não sabe, não é? Ah, porque eu já pensava. Pois também não sei. Então vais para baixo. Vai por aqui. Agora diz qualquer cena aleatória para ir dar para aqui para mim. Let's keep going! Nothing can stop us now! Não diga que isto também cai. Oh! O que fazes aqui? Não sei se é divertido, menino. Já foi tudo? Está bem que sim. Tá, isso é um espetáculo. Eu não preciso prestar nada. Não está de nenhum lado, pode prestar peixe. Ah, para de gravar. Ah. Tá bem, mas eu vou pôr as palavras aleatórias para falar. Pick up your pace! Ai, ai. We still have far to travel. Ah, agora não está. E agora? Como é que vais para ali? Estou aqui para estar. LOL, isso mete uma coisa para aí. Oh my god, sério. Pois. Mas no chat já vi como é que aparece a PlayStation. LOL. Sério, a PlayStation não tem nem preparada para isso. Quase nada. Ai, ai, ai. Eu sei. Eu vi na tela.
Já tá já abusado, não? Esse anão tá na coisa. Olha, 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 olha. Couldn't we have just gone up the stairs inside? And what kind of challenge would that have been? Okay, spooky, foi? Ora. Mas será que eles estão aqui embaixo? Vou entrar aqui comigo. Então isso não foi tudo. Duvido que seja isso. Ah, a Jéssica não vê, já tomou café aí. Se eu passar aqui, se faz alguma coisa, se não se faz, não quer saber. Estás bom a ouvir, certo? É que eu desliguei e liguei o microfone. Uma caixinha. Olha uma cola. Uma serpente. E ainda falta tantos. Ok. Acho que apanho uma zona com os amigos. Hã? Ah, apanhou. Look out, monkey. More snakes. These guys are determined to stop us. Então é de... Oi? Baratas não tem medo. O que será aqui? Um dojo. Ah, estão a treinar. Essa panela ali foi. É, não. Olha, essa é para subir. Tuca, tuca. Não posso comer doce e estás a comer pipas. É, bela substituição. Não haja dúvida. Ora.
a snake. This tree fell so that we might proceed. Philosophical question. If a tree falls in the forest but no one's around, we won't get the blame, right? I sense the presence of evil. I'm close. He's close. Real close. Real close. Tá muito perto mesmo. Até tá já tocando. Tudo tranquilo. Hello, brother. Where are you little ninja nerds? Where are you little ninja nerds? No. Nailed it. They're surrounding you. Perfectly hidden. Ready to strike. Oh, really? Alright. Now I'm gonna fight you. Sim, sim, que era festa, já consegui que... Miss me! No, I didn't! Okay, now I want to hurt you! Vamos lá, por favor. Looks like you need a lesson in learning how to shut your stupid face. There's something you won't learn in school. The seven deadly butterflies of Shaolin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I don't need a deadly butterfly to beat you. Hey, guys, Garmadon and Wu are fighting in the trees. Oh, there he is. Oh, and I will not let you take the ultimate weapon. Estou a falar. Não. Agora só. Vamos evitar aqui a falar. Ok. Meet my fists. They all have names. Slugger, Thumper, Slam. Ha! Take that, Garmadon! Take that! That! Ali. Olé. Eles já falaram que foi atacar lá. Typical Garmadon! Getting others to do his dirty work. First the snakes, then Garmadon! Ah, já tem medo? Vamos agora ser um vídeo, tá? Cai na ponta, passa um pouco. Never send a snake to do an evil, all-conquering man's work. Watch out! The bridge is breaking apart! E agora? I don't know how much more this bridge can take! Watch out, uncle! You have got to be kidding me. Gasp. Well, a true ninja would have counted all seven butterflies. Sério?
my path to find your inner being. Oh, no. Master Wu, we need Master you. Wu. Please, don't leave. Well. Okay. Looks like your precious ninja master is gone. For you to make it through this journey alive, you're gonna need someone to teach you the ninja way. What do you know about being a ninja? Oh, I know plenty, Leloid. You don't get to be a warlord without knowing a thing or two about the ninja arts. The dark ninja arts. What is that? And you're gonna need me to get you out of this jungle. You're all gonna die. Oh, great! We're all gonna die. We're not gonna die, Jay. And while I'm keeping you alive, maybe I'll teach you some of my sick dark ninja moves. Like the Musk here. Hang on just a second. This is Garmadon we're talking about. We can still make it to the ultimate weapon on our own. We just have to remember what Master Wu taught us. All I can remember is we really need a ninja master. We take him. Fantastic. Master. Skip. I used to be a pretty big deal in this jungle until Garmadon smashed up my throne. Can you rebuild it for me? My throne! The king of the jungle is back! Here, a small trinket to show my gratitude. Você tem que comprar uma tostadeira. Era para ter já comprado, mas isto com o Covid destruiu os planos tudo e todos. E tem ir até. Será que isto. Ah, ok. Thank you.
pedra, foi pra onde? Não foi. Ih, é pra onde? Ah, já consegui entrar, cara. Também que eu sei que alguém não consegue ficar. É sempre assim. Vamos soltar. Menino fala isso. Não sei, tá certo? Olha o covid. Ah! Olha, ao menos tem. Olha aí, eu não passei mesmo. Olhei. Olhei. E olhei. Como que apanha aquilo? Não apanha, né? Só de saber uma maneira. Já andamos que despedir. Hoje eu também já estou a pedir há algum tempo e ainda não consigo. Ah, mas espera. Ora. Ah, não, não tenho o branquinho. Toca lá. Continuar aqui em cima. Não, espera. Não sei, já apareceu. What have I ever done to anybody? Yeah, the soft, man. Esta é a bússola. Como é que isto está? Oh. É, fizeram pelo menos. Não faço a mínima, mas eu já estou a vir um bocadinho conceito. Com som. Conceito. Conceito também. Nem tem aqui erro. É, tem. Como é que é para ali? É assim para ali. Of the
main things to do. Ah, mas chega já sim. Um desafio. I was only asleep for a minute. Vou fazer o quê? Uma corrida? I can't fish without my rod. Peixe. Está bem que eles não me façam mal. Vou por aqui. Ai. Chamada também. Vai, tem uma vez atrás. Covid não passa aqui. Agora, pronto. Vou dar para a minha cor e também. Aqui, não. Ganho. 50 palmas. Lá tem que ir entregar a cana de pesca para esse novo. Também não sabia que estava com a estética, era muito difícil. Eu não quero fazer nada. Esta gente também não quer fazer nada. Uau! I got a bite here! Agora parece que é um peixe imprimido. Oh, it's a gold brick! You can have it. I wanted a fish. Não apanha nada. Queres um peixe? Juntar as pecinhas. Vamos juntar. Ou não era aqui? Não, era aqui. Que horas são? Já é uma da manhã. Ei. Está cá assim. Que é até aqui. No caso, acho que também não tenho que ajeitar. Acho que não tenho isso aqui. Uai. Aqui apareceu sim. Pois, para congelar. Mas não tenho gelo. Não consigo fazer gelo. Ok. Não, isto é uma flor. Ah, tinha escrito a minha flor. Aqui se calhar tem que fazer um cubinho de gelo e pôr aqui, não? Ah, eu não sei nada disso. Nem há aqui um tubo, nada. Ué? Já tem isso? Pois, isto deve ser para congelar algo.
tem quanto tem uma história pra fazer. E não. Ah, olha, vai pro meu que nós passamos. Se veste a notificação do Discord do meu que estava em live. Olha aqui as voltas. Ah, tá ali mais uma bolsa. Olha, eu vou fazer essa busca e pegar aqui. Boa, é sinal que aquilo tá funcionando. Legend tells of an ancient treasure buried around here somewhere. If you can help me find it. Ah, fizeste bem. Treasure hunting. Ai. Don't you dig it? Onde é que eu fui? Cara, vira. Já foi tudo? Espetáculo. Pois é. Não, também não divulguei para ninguém. LOL. Olha as mulheres. Olha as mulheres. So many treasure hunters now. Surprised there's any treasure left to hunt. Não consigo controlar muito isso. Como é que este senhor vai virar água? Sério? Já tinha visto. Não sei. Ah, agora. Não, tem. Ah, não. Uma corrida. E o resto. Olha. Ah, só corrida. Eu não vou naquela corrida. Não quero uma carta. Uma carta não é pra ir. Só um corrida. Oi? Onde é que tá? Eu já me perdi. Ai, ai. Eu não tava aqui. Só pra ir pro outro sítio, certo? City Dock. Já tive. Ah.
consegui pra subir ele. Não sei como, mas... Será que tem ainda de arrumar? Não dá pra agarrar. Ai, a minha vida. Tava boa, tá assim. Como é que eu subo pra ali? Não subo. Ah, não subo. Não fiz isso, não sei. Isso, não vai pra cá. É o Blue. Globo, Blue. E falta de matéria tudo. Vou gravar, gravar e botar aqui. Ah, estão escondendo, vai ver que tem. Bom. Bom. Olha, opções. Kit game. Save and kit. Mas isto leva bué de tempo. E agora já me ouves melhor, não? Agora já não. Ah, é. Estavas-me a perguntar ainda há bocado se muita gente via. Não. Tive só dois espectadores, tu e outra pessoa, que não sei quem foi. E tenho 29 seguidores. Não sei se receberam notificação, se não recebem, mas é isso. Bom, vou terminar. Tchau, tchau. Até logo. Até já. Share. Terminar. Terminar.